Pare de achar que o dinheiro se multiplica, pare de achar que todas as pessoas são boas e vão te ajudar e pare de achar que existe dinheiro fácil. Quem disse que criptomoedas, Bitcoin, não é dinheiro? Pelica Money é dinheiro real rapidinho. Saca na lotérica ou transfira para o seu banco. Link embaixo, clica aí. Fala pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. Se você gosta desse tema finanças e criptomoedas, aproveita aí para se inscrever nesse canal, deixar o seu comentário, deixar o seu like, que isso vai me ajudar bastante, vai dizer pro algoritmo que esse conteúdo que a gente faz aqui é ótimo, é bom, é maravilhoso, é esplêndido. E o primeiro link estará na descrição desse vídeo, é o da Binance. Essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Dito isso, vamos ao vídeo. Meus amigos, a TV Globo repercutiu nessa última quinta-feira no programa Encontro com a Patrícia Poeta a queda da pirâmide Trust Investing, e uma das vítimas do grupo foi entrevistada ao vivo e contou detalhes de como os consumidores foram lesionados e manipulados pela empresa nos últimos anos. Na última quarta-feira, a Polícia Federal deflagrou uma operação para desarticular a empresa. As autoridades prenderam os principais líderes da Trust Investing: Diego Chaves, o CEO, Fabiano Loriti, diretor de marketing, Patrick Abraão, influencer e principal promotor da pirâmide, além de seu pai, o pastor Ivonélio Abraão. Segundo o relatado, a rede foi feita por Patrick e seus sócios e criava criptomoedas, manipulava o preço do mercado para supervalorizar e atrair mais e mais pessoas interessadas em investir. A vítima entrevistada foi uma mulher identificada apenas como Mel, e ela contou que trabalhava com eventos e, com o surgimento da pandemia, buscou uma alternativa para manter uma fonte de renda. E uma amiga que trabalhava na Trust Investing recomendou o investimento. Mel então vendeu o carro e colocou R$20 mil. No começo, os pagamentos eram feitos mensalmente, sem atrasos, e com isso ela passou a colocar mais dinheiro e reinvestir lucros já realizados. Em janeiro de 2021, minha amiga me disse para tirar tudo, que ela iria se desligar da empresa e que a empresa iria quebrar. Consegui retirar até junho do ano passado, quando eles lançaram a Trust Coin. Depois do lançamento da criptomoeda própria, a Trust Coin, a vítima relata que os problemas realmente ficaram claros. Lançaram a moeda em agosto, essa Trust Coin, que, desculpa, é uma porcaria, não dava rendimento nenhum. Aí reabriram para saques, eu saquei primeiro da minha mãe, e quando fui sacar o meu, eles travaram de novo e ninguém sabia o porquê. Uma série de entraves começaram a aparecer, pediram que a vítima reenviasse documentos, migrasse para uma nova plataforma, e depois informaram que houve um hack e teria que ser feita uma auditoria, e o dinheiro nunca mais foi liberado. Eu enviava pelo Instagram mensagens para o Diego, que é dono da empresa, e no começo ele respondia, depois parou de responder e ficava muito bravo. Ele achava uma afronta alguém questionar ele. E bom pessoal, faz um ano aí que essa Trust Investing não paga os clientes, prometendo aí mais de 300% ao ano em pacotes de investimentos em criptomoedas. Dinheiro fácil não existe. Quer dizer, existe para quem tá aplicando o golpe. A pirâmide funciona sempre enquanto tem pessoas entrando, e depois que não tem mais, já era. E é isso pessoal, muito obrigado por terem assistido, deixe seu like nesse vídeo e até mais.